Jula, máscara das antigas tribos. O item mágico central da trama de Majora's Mask é provavelmente o mais poderoso item mágico, salvo Triforce, presente em todos os jogos de Zelda. Em sua verdadeira forma, Majora é capaz de teleportar, criar objetos do nada e mesmo criar vida. Dominando um corpo e tratando ele como um boneco duro, ela é capaz de utilizar parcelas desses poderes e causar uma quantidade absolutamente catastrófica de problemas. É hora de nós conversarmos um pouco mais e tentarmos entender um pouco as coisas que eu não entendo sobre Majora's Mask. E que melhor mês para isso do que o mês das bruxas? Vamos nessa. Falarmos de Majora's Mask, é importante nós começarmos primeiro falando assim, tirem as crianças da sala. Majora é sobre terror. Majora é sobre pânico. Majora é sobre maldições. A máscara, não o jogo. O jogo é sobre, primeiramente, solidão e segundo nível, escolhas. Né? Ele é primeiramente sobre solidão. Majora é o school kid solitário, forma uma nova amizade e tem essa amizade, né, depois de ser abandonado, e é novamente abandonado, novamente se sente abandonado em seu momento de empoderamento tomado pela máscara. Link está em busca da fada dele e ele se sente abandonado. Uma vez eu conversei isso com o... Acho que foi com o mestre Danilo que eu conversei isso. Isso mesmo. Com o mestre Danilo Ren sobre isso. Ocarina é sobre crescimento. Ocarina é sobre... Você... É sobre crescer. Então, no momento onde o Link termina o crescimento... Porque ele põe a espada de volta... Ele volta a ser criança. Mas ele envelheceu, ele viveu os 7 anos. E mais do que isso, ele foi e voltou no tempo. A mente dele não volta a ser a mente de uma criança. Ele é um homem de 17 anos, ele é um adolescente de 17 anos preso agora no corpo de um menino de 10. Então o crescimento dele acaba e a nave vai embora. A inocência dele se foi. A inocência do momento que ele parte da floresta se foi. A nave parte, a nave desaparece. Então... É uma busca pelo retorno dessa inocência, é uma busca pelo fim da solidão. O primeiro ponto de Majora é solidão. Quando você chega à lua e você se depara, né, com as 5 crianças, os 4 gigantes, né, e a criança vestindo a Majora, quando você dá as máscaras para cada um dos 4 gigantes, eles vão embora. E ela fica novamente sozinha. Eu sou sempre... abandonado, eu sou sempre deixado sozinha. Majora é sobre solidão. Primeiramente. E em segundo nível, sobre o que é mais importante para você em cada momento. O que é verdadeiramente importante para você. Né? Você, em um primeiro momento, quando você olha, por exemplo, o líder dos carpinteiros, ele é, à primeira vista, um vilão. Por quê? A gente não pode deixar a cidade, a gente tem que continuar a construção da festa, do carnaval. Por outro lado, quando você encontra com ele na noite final, né? E ponto interessante, no Japão, o primeiro dia chama First, no medidor, Second, certo? E Final. E nos Estados Unidos ele chama
first, next e last. Não, no Japão ele é first, second, last. E nos Estados Unidos ele é first, next e final. Né, no medidor. Não é importante, prosseguindo. Quando você encontra com ele na noite da última noite, ele tá bebendo. E se você conversa com ele, ele meio que deixa subentendido pra você. Eu precisava. Eu tenho que pagar meus homens, eu tenho que pagar, eu preciso comer, eu preciso receber meu salário. Então eu preciso continuar montando a festa. Mesmo que a lua vá cair. Você tem a fazenda perto da cidade. E você tem a escolha, a irmã mais velha sabe que a lua vai cair. Ela sabe disso. E sabendo disso, ela escolhe ficar na fazenda. Ela escolhe não fugir. Porque tudo que é ela... ela já sofreu pra caramba, a irmãzinha já sofreu pra caramba. Então, o que resta pra elas é o que tá ali. E elas não vão abandonar aquilo. Né? E você vê isso em todo mundo. O que é importante? Né? O que é importante pra cada uma dessas pessoas? O prefeito tá lá. À primeira vista, ele é um molão. Quando você olha ele no primeiro, no segundo dia, ele é um molão. Mas conforme você vai vivendo aqueles dias várias vezes, você vai percebendo as nuances de cada um desses personagens. E a equipe da Onuma constrói um universo muito rico, onde você percebe que cada pessoa tá se abnegando. Cada uma daquelas pessoas está fazendo uma escolha. Entre ficar ou fugir. Entre continuar com o dia a dia ou ir embora. Entre entender que a lua vai cair e negar que a lua vai cair. Porque a vida tem que continuar. Certo? É uma estrutura muito, muito, muito bonita. E muito simples. Mas é escura. É dark pra caramba. É, eu conversei com o Alexandre Alberto há um tempo atrás, patrocinador do Mini. É, a gente brincou. Every Zelda is the darkest Zelda. Né? Todo Zelda é o Zelda mais escuro. Por quê? Porque cada pessoa vai escolher seu Zelda pra olhar e o seu Zelda vai ser visto por aquela pessoa como o Zelda mais escuro, mais terrível, mais dark. É, eu vou ter conversas, e já tive conversas com pessoas, que Twilight Princess é o material do qual pesadelos são feitos. Não tira razão. Tem momentos ultra darks ali. Principalmente quando você tá falando dos Shadow Interlopers e tudo, né? É muito escuro o povo das sombras. É muito escuro tudo o que aconteceu. Quando você pensa em Ocarina, você tem o fundo do poço. E você meio que entende, conforme você vai ficando meio adulto, que aquilo ali é uma prisão política e que os incidentes da família real são trancados ali e literalmente massacrados pelos Sheikah. Majora se diferencia um pouco disso, de que seus temas tendem a ser vistos de forma mais adulta, porque eles são imediatamente impactantes. É quase como aquela relação do Batman com né? O Superman é o Papai Noel e o Batman é imperfeitamente inteligível. Por quê? Porque vingança é fácil, vingança é inteligível, vingança é simples. Você pensar que alguém vai ter todos os poderes do mundo e ainda assim vai ser constantemente bom. A pessoa pode escolher fazer qualquer coisa e ela escolhe ser o Papai Noel. Então, as pessoas têm uma certa dificuldade. É mais fácil entender vingança. Então, Majora lida com coisas que são quase biológicas para nós. Solidão. Perda. Escolha. E isso torna Majora muito próximo, muito, muito físico, muito carnal para a maior parte de nós. Torna Majora muito firme para a maior parte de nós. Muito próximo. Devido a essa imensidão de terror psicológico que Majora tem, as pessoas às vezes não param para pensar que você literalmente tem uma criança de 10 anos, tudo bem que ela tem o conhecimento e o espírito e a vivência de um guerreiro de 17, mas é uma criança de 10 anos forçada a usar máscaras mortuárias para se transformar.
Tem outras formas de solucionar um problema. Se fosse máscaras mortuárias, Marcelo, você tá louco? Não, eu não tô. São diretamente máscaras mortuárias? São especificamente máscaras mortuárias? Cada uma delas contendo a alma de alguém. Cada uma delas contém a alma de alguém. Inclusive, quando você cria uma cópia de você mesmo, usando cada uma daquelas dessas máscaras, você cria não uma cópia do Link usando a máscara, mas da alma contida na máscara. E agora eu vou alimentar um pouco mais os pesadelos de vocês. Quando você cria uma cópia do Link sem usar nenhuma máscara, você tem um Link imperfeito, com um sorriso vazio. E faz você pensar da onde vem aquela cópia, né? Exatamente o que você copiou ali e da onde. Logo, é importantíssimo que nós coloquemos e que nós entendamos um ponto muito básico sobre Majora. A Majora em si, ela é combustível de pesadelo. Ela é um monstro. E não há qualquer outra maneira de vê-la que não sob o contexto de um monstro. Dentro do contexto do jogo, a Majora é o inimigo principal de Majora's Mask. Ela toma, pra quem não jogou Majora's, spoiler alert, pra um jogo de videogame de mais de 20 anos, então, spoiler alert, a Majora essencialmente toma o corpo de um Skull Kid, assume o controle dele, traz devastação pra Termina por um tempo, até que o Link levante 4 gigantes, impeça ela de arremessar a Lua, que foi o assunto do último Coisas que eu não entendo, que ela arremesse a Lua na principal cidade de Termina. A Majora é ao mesmo tempo o vilão final e a máscara utilizada pelo Skull Kid durante o processo do jogo. Mas isso nos leva então à primeira e a mais básica das perguntas dentro dessa estrutura. Quem é Majora? Então, quem é Majora? E é complicado a gente responder isso, porque a localização em inglês nos diz que Majora é uma máscara criada por uma antiga tribo para seus rituais místicos, certo? Que se tornou extremamente poderosa e que teve que ser, o termo usado em inglês, sealed, selada, trancada, guardada. Porque ela estava causando problemas. Em japonês, isso é um pouco diferente. Os termos usados em japonês levam a entender que a máscara ela não é meramente criada. Ela é habitada. Algo vive na máscara. O que pode criar uma relação imediata com a questão de que Link literalmente usa máscaras mortuárias no jogo. Mas algo vive na máscara. Ou pelo menos fica subentendido no texto japonês, algo está contido na máscara. Algo mal, maléfico, certo? E ao mesmo tempo algo trickster, algo brincalhão e traiçoeiro contido na máscara. E enquanto no jogo americano, na localização americana, meio que é dito que ela começou a causar problemas, em japonês eles deixam muito claro que o nível de poder contido na máscara era catastrófico e capaz de destruir absolutamente todas as civilizações. Então foi feita uma escolha de trancar essa máscara. Foi feita uma escolha de selar Majora. Né? Foi feita uma escolha. E em japonês não é usado o termo sealed. Certo? É usado o termo escondido e esquecido. Então, em inglês, trancou-se isso. Mas em japa fica entendido que a máscara foi colocada em algum canto e, tipo, literalmente tirada da história escrita. Tipo, ninguém volta lá, ninguém fala mais sobre isso, nós esperamos que o tempo dê
um fim a isso. Mas perceba, o jogo fala da máscara, mas não do que mora na origem da máscara. Se você partir do pressuposto de que, sim, uma antiga tribo simplesmente criou Majora, quem é Majora? Porque você pode ler Majora's Mask de duas maneiras, então. Ela é a máscara de Majora, e Majora é a pessoa que vestia a máscara. Ou ela é a máscara dos Majora. E nesse caso, a antiga tribo chama Majora. Lembrando que o jogo originalmente chamava Mujula, né? The Mask of Mujula. Mujula's Mask, quando o jogo foi primeiramente apresentado. O nome Majora, né, tem algumas conotações muito interessantes. No Brasil, nós temos uma sociedade indígena chamada Marajoara, que usa máscaras. Nós não temos certeza se há uma ligação absurda e imediata, mas existe. E em japonês, Maju é bruxa. Então, talvez realmente seja Majora Mask, né? Então, a máscara da bruxa, de uma bruxa específica, né? Uma máscara para bruxarias. Então, faz um certo sentido quando você pensa nessa estrutura. Se você passa a pensar em que Majora é a coisa contida na máscara, o bicho pega, e pega rápido. Existe um mangá, certo? Existe um mangá, aliás, um excelente, fantástico mangá, certo? Que é feito pelo Akira Himekawa, né? E que conta a história da origem da máscara de uma outra forma, de uma forma muito diferente do jogo. Ele fala que originalmente existe uma terra na qual não existia tempo. O tempo não passava nessa terra. E nessa terra havia uma besta lendária, quase um dragão, chamado Majora, que vivia há milhões de anos já lá. E um dia um herói entrou nessa terra, Majora veio, né, para devorá-lo, e ele falou, e ela falou: olha, você veio em busca da minha carapaça, que é muito poderosa, e a minha carapaça, ela, pra você ter minha carapaça, você vai ter que me matar. Eu sou imortal, o tempo não passa aqui. E eu quero guerreiros, aventureiros, soldados, homens e mulheres vieram antes de você e eu matei a todos. E o herói então falou pra ela assim: mas o que você quer? Ok, todos que vieram queriam sua carapaça, mas o que você quer? E a criatura então, tomada pela primeira vez pelo desejo, falou pra ele assim: eu quero morrer. No mangá, ela pede: eu quero que o tempo se mova. Eu quero poder atravessar o rio do tempo. E chegar ao fim dessa caminhada. Então o herói tira um barrilzinho, coisa de tocar, né? E ele, certo? E ele tocou por 3 dias. Majora dançou por 3 dias. E ao final do terceiro dia, já viram a conexão com o jogo aqui? Ao final do terceiro dia, o tempo passa e alcança Majora. Majora se vai. O herói então cria uma máscara com a carapaça de Majora. E para ter certeza que essa máscara nunca vai ser encontrada, ele joga ela num abismo, onde ela se perde por eras e eras e eras. É uma história extremamente interessante. Extremamente interessante. Né? Que poderia explicar a origem. Ela, obviamente, não é canônica. Então, a gente permanece com essa pergunta aqui. Quem é Majora? Majora é o dragão do qual as escamas foram esculpidas e a energia dele ficou presa ali?
não parece para mim o tipo de psicologia presente aqui, porque ele queria partir. A besta queria que o tempo passasse. Não parece o tipo de coisa que, se contida na máscara, se tornaria algo cruel e brincalhão. Ao mesmo tempo, se não for ela, quem tá presa na máscara? Quem tá preso na máscara? Se aqui tem alguém lá? Uma outra pergunta. Do que é feito Majora? Porque veja bem, se Majora é feita de madeira, a resolução do problema é simples. Põe uma tocha nesse negócio. Né? Marcel é básico. Marcel é basicamente o Gimli, né? Certo. Nós temos que destruir o anel. What are we waiting for? Pá! Né? Então, se é feito de madeira, vamos queimar esse troço agora. E aí fica aquela pergunta, é feita de madeira? O gráfico do jogo, as imagens que a gente tem em alta resolução, dão a entender que é algum tipo de material orgânico. Né? Parece madeira, talvez osso. O que liga com a história, então, de que potencialmente é feito de casca de dragão. Se é feito de casca de dragão, em histórias mitológicas, casca de dragão é, tipo, estupidamente resistente. Massivamente resistente. Absurdamente resistente. Nesse sentido, realmente seria basicamente impossível você dar um fim à máscara. Porque a máscara seria feita de escama. Então, do que é feita a máscara? Isso é sempre uma coisa que me incomodou um pouco. Do que é feita a máscara de Majora? Porque se ela fosse feita de madeira, eu imagino que alguém já teria dado um fim nela há algum tempo. Aí sempre vai ter aquela desculpa do, ah, mas ela é madeira tratada magicamente, então ela é madeira. Eu gosto da ideia de que, tipo, o anel, um anel é indestrutível até você chegar às forjas no qual ele foi criado. Mas eu acho que muitas vezes os escritores perdem a chance de criar um item que é perfeitamente destruível. Mas ele não... as pessoas não dão um fim nele pelo próprio poder corruptivo do poder. Manter isso comigo é muito mais interessante, né? Você criar aquela coisa, aquela situação do poder da Monkey Paw, né? Você vai guardando o item mágico com você e ele vai envenenando a sua vida, ele vai destruindo tudo que te dá prazer, mas você não quer se desfazer daquele item mágico. É simples, tudo que você precisa fazer é entregar ele para outra pessoa. Mas você não vai fazer isso, porque senão você vai perder tudo que veio, que você ganhou, certo? Por via do item. Então, você deixa a sua vida ser destruída passo a passo pelo item mágico. Né? Isso é muito comum em histórias bem escritas. O item mágico vai consumindo, ele vai destruindo a pessoa. E a pessoa não abandona o item mágico, porque abandonar o item mágico seria tão simples como literalmente jogar ele num fosso. Mas a pessoa não abandona, porque junto com aquela destruição massiva vem todo o poder que aquele item traz. Então a pessoa não destrói aquele item. Então eu sempre me pergunto do que é feita a Majora. Aí um outro elemento que sempre bate comigo. Quem raios fez Majora? Quem fez Majora? Né? No mangá, o próprio herói crava, cria, esculpe a máscara, né? E joga ela num fosso, joga ela num abismo. Né? Mas sempre me pareceu uma explicação muito boba. Quando você olha a explicação do jogo, que ela foi feita por uma tribo para rituais dessa tribo, para rituais de magia dessa tribo, quando você põe isso estruturado, essa tribo criou para os rituais de magia dela. Quem é essa tribo? Essa tribo são os Majora, e é por isso que a máscara chama Majora. Né? Eu gosto muito da teoria. Foram os Twi'li. Os Twi'li criaram essa máscara. Né? Os Shadow Interlopers criaram essa máscara. Porque é óbvio, nós não estamos muito distante entre Twilight Princess e Majora's Mask. Majora's Mask sai 2001, essencialmente. Né? E nós temos Twilight Princess em o quê? 2006, nessa faixa, né? 2006, no Wii. Então,
Então, você tem aí o quê? 5 anos entre eles, e no meio do caminho você teve o Wind Waker. Então, não é muito distante para você pensar que elementos de um vazam no outro. E a Fused Shadow, o elmo, certo? Que a Midna veste, ele é, obviamente, ele tem sinais, os olhos são parecidos, né? Eles têm sinais em volta do corpo, né, da estrutura, que lembram muito a mesma arte presente na máscara. A máscara tem elementos de arte parecidas, extremamente parecidas, com os elementos de arte presentes na Fused Shadow. Dá pra bater o martelo? Eu já vi gente falando assim, ah não, obviamente, porque a Fused Shadow é toda cinza e a máscara é toda colorida. O material que ela foi construída pode ser diferente. Pode ser que a Fused Shadow, por ser um elmo, ela foi inteiramente feita num metal único e apenas esculpida com os elementos, enquanto a máscara era ornamental. Você não esperava entrar em combate usando a máscara. Então, ou pode ser que o material da máscara manteve as cores muito mais do que o material da Fused Shadow. Nós sabemos que as estátuas gregas e romanas, elas eram pintadas de forma assim fantástica. Pintadas com tons de pele, com lábios rosas, você está entendendo? Com olhos de cor, de cores humanas. Mas com o tempo, né, essa estrutura, o mármore, a pintura aplicada no mármore se foi e o mármore permaneceu. Então o mármore branco permaneceu, o calcário permaneceu e a tintura foi embora. Então, obviamente, quando a gente olha para essas estatuetas hoje, a gente pensa, poxa, os gregos, os romanos esculpiam essas coisas maravilhosas e deixavam sem pintar. Não, elas eram belamente pintadas, imensamente pintadas. Às vezes elas criavam brigas, né? Porque cores eram escolhidas para togas e adereços em roupas, etc., que criavam discussões entre o que o patrono queria aquela determinada estátua e o que o artista havia chegado à conclusão de que era correto fazer. Então você tem essas discussões historicamente registradas, você tem documentos históricos disso. Então nós sabemos que essas estátuas romanas e gregas, egípcias, elas eram pintadas de forma luxuosa. Então a gente pensar que a Fused Shadow não tem cores hoje em dia pode ser meramente um fenômeno histórico. Tudo bem. Dá pra bater o pé, no entanto, que foram os Twi'lek que construíram... Não! Não dá! Eu digo pra mim que o principal problema não é a arte, mas é o abandono. Tudo que nós vemos da sociedade dos Twi'lek, dos Shadow Interlopers, né, da galera presa no Twilight, é que eles estavam em desespero, absoluto desespero, por magia que eles conseguissem utilizar para sair da condição que eles estavam, para sair do crepúsculo. Então, você me dizer, você conversar comigo e falar para mim assim: existe um item mágico poderoso como a Majora, né? E esse item mágico em nenhum momento foi utilizado na busca dos Twi'lek para quebrarem essa maldição e saírem do crepúsculo, não soa para mim de forma tão interessante. Não soa para mim de forma tão realista. Né? Os Twi'lek não terem usado isso em nenhum momento. Mas eu consigo ver as ligações estéticas, né, entre eles. Breath of the Wild levanta um outro ponto, né, que ela seja uma relíquia histórica. Algo que simplesmente já existia e foi aproveitada nesses rituais, usada nesses rituais. Então, tipo, a máscara advém de alguém muito antigo e ela foi aproveitada no processo por essa tribo. Tipo, a máscara não é da tribo. A máscara é de outra pessoa e a tribo meramente utilizou esse metal, vamos pensar assim, que esse osso, essa carapaça do dragão existia, e então ela foi encantada com o necessário para fazer os rituais que interessavam para cada determinado tribo. E a máscara não é originalmente deles. É um ponto.
É uma visão interessante. Ela não resolve a nossa pergunta inicial, né? Mas é uma possibilidade. Uma outra possibilidade que a gente tem que pensar é que ela seja meramente a contraparte da first date, né? Quando você usa a Gossip Stone, né? Sobre a first date, sobre a máscara da divindade feroz, né? A Gossip Stone fala que ela possui o mérito de todas as outras máscaras, que ela é basicamente um amálgama de outras magias contidas ali, né? Então, talvez uma tupa, uma tough form, né? Um amálgama negativo na forma da Majora. A first date ter se formado meramente porque existia uma enorme quantidade de maldade, então uma resposta, vamos dizer assim, quase que monológica do universo é a formação da first date, e a soma de toda essa crueldade, de todos esses rituais horríveis, de toda essa escuridão junta no mesmo lugar, formaria a própria Majora. É uma outra teoria interessante. Mas a teoria que eu mais gosto são os Sheikas. Marcel, o Sheika ou o Sheiká são os guardiões da família real. Impa é nada a não ser uma heroína em todos os jogos que ela aparece. E eu concordo em gênero no meu grau. Mas os Sheikas têm uma história escura, complicada e cheia de esqueletos normais. Eles dominam tecnologia e magia num nível absolutamente cósmico. E você pensar que eles não podem, no passado, terem utilizado essa máscara, terem utilizado esse objeto para rituais deles. Principalmente considerando que em um determinado momento da história de Hyrule, esses caras tinham literalmente um calabouço cheio de criminosos políticos que eles torturavam. Você está me dizendo que esses caras são limpinhos o suficiente para você pensar que em nenhum momento do histórico deles, eles pensaram que um item desse tamanho, um item com esse nível de poder, seria útil? Esses caras, em algum momento da história, constroem robôs gigantes mágicos. Em algum momento da história, eles constroem armas mágicas de diversos tipos. Eles são provavelmente, depois da tribo antiga que casa com a Sony, agora fugiu o nome deles, do Tears of the Kingdom, né? Eles são provavelmente os mais poderosos. E o nome vai vir no meio da gravação. Eu vou tipo... Eles são provavelmente os mais poderosos usuários de magia e tecnologia que o reino já viu. E aí? Existem vários elementos em Majora, os enormes olhos, pontas, que me lembram muitos elementos artísticos ligados primeiramente ao Sheikah e depois a, vamos dizer assim, as tribos que saem de dentro deles. Então, eu gosto, a teoria que eu mais gosto, é que são os Sheikas. Pra mim faria um enorme sentido de que em algum momento do passado os Sheikas falaram, cara, vamos construir essa máscara, né? Vamos pegar um espírito de algum lugar, vamos prender nessa máscara, e aí quando essa máscara começa a causar problemas catastróficos pra eles, os caras falam assim, vamos trancar isso aí num canto e esquecer. Como eles fizeram
diversas vezes na história de Hyrule com uma série enorme de coisas. Vou deixar isso de lado e contar que no futuro uma reencarnação da deusa Idoroi apareça pra gente bater nos dedões do pé daquela divindade que a gente prendeu no fundo daquele buraco. Daqui a algumas centenas de milhares de anos. Porque senão, a espada dessa divindade vai vir e desprender essa divindade do fundo do buraco. Mais uma pergunta, mais uma coisa que eu não entendo. Quais são os poderes da Majora? A Majora me faz pensar nas histórias antigas do Superman, da época dourada do Superman, onde o Superman tinha os poderes que ele precisava para aquela semana. Os poderes do Superman são os poderes que ele precisa para essa semana. Porque, de novo, o texto em japonês fala que os poderes dela são absolutamente catastróficos. Gigantescamente catastróficos. Que ela seria absurdamente horrível, né, se ela fosse utilizada novamente. A máscara parece capaz de metamorfose. Ela consegue transformar pessoas em crianças. Ela consegue fazer coisas voarem, ela consegue fazer a si mesma voar, ela consegue puxar uma lua, contaminar o solo, a água e o ar, vegetação, colocar inimigos como Pous em determinadas áreas. E ela é capaz de criar elementos do nada e literalmente controlar a vida. Isso me deixa um pouco afetado, porque o texto do jogo dá a entender que a First Deity, a máscara que a Majora te dá pra você lutar contra ela, é ainda mais poderosa. E todos esses elementos que a Majora é capaz de fazer, eles meio que estão divididinhos entre as três deusas principais, né? Então, o jogo tá querendo dizer pra gente que a Majora é o quê? É claro que eu imagino que ela não trabalha, por exemplo, no nível de uma Farole, em termos de extensão dos poderes de controle que ela tem. Ela não tá no nível de uma Nairu, né? Então, assim, em termos de poder... Mas, quão poderosa? A Majora é estupidamente poderosa. As demonstrações de poder que ela tem no jogo são estupidamente, gigantescamente poderosas. Sabe, são colossalmente poderosas. Eu não... E isso me leva a uma outra pergunta. A máscara é senciente? Porque se ela é senciente e ela foi criada, nada foi presa dentro dela... É sem ciência como um computador, assim? Ela foi, ao longo do tempo, adquirindo sem ciência? Se ela tem sem ciência porque ela é uma criatura presa ali, qual é o efeito na sanidade dessa criatura permanecer milhões de anos ou centenas de milhares de anos presa sem ser utilizada na escuridão? Uma outra pergunta, se ela é sem ciente, ela funciona sem um portador, sem possuir ninguém? Porque no final do jogo, quando você tá na lua, você tá essencialmente dentro de um reino de fantasia da Majora. E aí a Majora toma um formato demoníaco e ela sai de dentro da máscara e ela assume uma forma verdadeira, né? O termo em japonês é literalmente forma verdadeira. Ela assume uma forma verdadeira. E aí ela vem e luta com você, na forma verdadeira dela. Mas e aí? Né? Forma demoníaca, forma verdadeira, e por aí vai. Então assim, aquilo sempre teve guardado dentro da máscara? O tempo todo? Ou você precisa de um... Ela precisa morar num hospedeiro por um tempo e chupar a energia desse hospedeiro para que ela possa... formar essa forma. Ou ela só existe dentro do hospedeiro e você só vê a forma verdadeira dela porque Link está lutando com ela num mundo de fantasia. No mundo dela, contido dela.
Só dentro desse mundo é que os conceitos do que é a máscara, porque é absurdamente como o Silvio de Pesadelo, ela vai soltando tentáculos pros lados e tal, e gritando e crescendo, esse mãe, né? E cara, é absolutamente descomunal. Mas e aí? É descomunal. Ponto final. Isso é real? E ela conseguiria fazer isso a qualquer dado momento? E ela escolheu não fazer isso quando ela tava na mochila do vendedor feliz de máscaras? Porque ela podia ter simplesmente... Meus músculos estão crescendo. E erguido ele assim, usado ele de mochila, né? E ido embora, assim. Ou ela não podia fazer isso. E ela tomar aquela forma verdadeira, ela... exige ter passado um tempo no hospedeiro, a forma verdadeira só existe naquele reino de fantasia. Mais uma pergunta ligada a essa questão de senciência. Mais uma coisa que eu não entendo aí. Se ela é senciente, a senciência dela está reclusa? Ou ela é capaz de se comunicar com o hospedeiro? Porque se ela é capaz de se comunicar com o hospedeiro e ela trocam ideias, ainda que ela assuma o controle do corpo do hospedeiro. O hospedeiro e ela estão... O nível de pânico do hospedeiro vai ser absolutamente gigantesco, porque ele nada pode fazer contra aquilo que está comandando o corpo dele, mas ele tem... Ele está trocando uma ideia com a máscara ao longo da viagem. Uma outra possibilidade é que a hora que ela toma aquele corpo, ela simplesmente... Toda a comunicação do Link com a máscara foi literalmente do Link com a máscara, e o hospedeiro passa a ser simplesmente um boneco mole no qual a máscara tá agora fixada. Ou a máscara simplesmente vai plantando ideias aos poucos. Porque se ela é senciente, maligna e capaz de plantar ideias aos pouquinhos, ela pode causar uma quantidade gigante de devastação usando único e exclusivamente o puppet, único e exclusivamente o hospedeiro. Agora, se ela é obrigada a imediatamente tomar o hospedeiro, isso significa que ela toma qualquer hospedeiro? Por que ela não tomou o Happy Sales, Happy Mask Salesman? Por que ela não tomou? Potencialmente porque ele provavelmente não é humano. Ele é um deus? A gente vai chegar lá um dia. Né? Ele potencialmente não é normal? Ele potencialmente não é humano? Ele potencialmente é alguma entidade mística? Né? Ele potencialmente é um deus? Ou um demônio? Alguma coisa? Mas por que ela não toma qualquer outra pessoa antes? E se ela é capaz de formar um corpo físico para ela porque ela simplesmente não se move? São várias perguntas relacionadas à senciência dela e à forma dela que me perturbam bastante. Que me leva, então, ao último ponto que eu quero levantar com vocês aqui. O que quer Majora? Porque lembre-se, o jogo, e é impossível a gente separar o elemento do contexto, né? Majora é um elemento do jogo. E o jogo é sobre perda, solidão, abnegação, escolha. Então, a criatura na qual Majora gruda, o Skull Kid, ele perdeu os quatro amigos, que eram os gigantes. Ele foi renegado, em japonês ele é um oni, né? Ele é visto como um oni, ele é um demônio traiçoeiro, brincalhão. Então, ele é visto como algo, vamos dizer assim, que incomoda as pessoas. Então ele é deixado de lado, ele é deixado fora do convívio social padrão. E aí ele tem essas duas fadas com ele, até o momento. Então ele se sente, ele é uma figura enfraquecida. Ele é uma figura enfraquecida. E nesse contexto da figura enfraquecida, né, ele se vê
nesse contexto da figura enfraquecida, ele se vê como no direito. No momento em que ele pega a máscara, seja porque a máscara está se comunicando com ele, seja porque essa vontade da máscara dominando ele, ou seja porque ele mesmo é uma pessoa menosprezada, é o momento onde ele... Certo? Vou até buscar um Freire aqui, né? Se você não educa o oprimido, o sonho do oprimido é virar opressor. Né? Então, a hora que ele tem o poder, ele passa a querer oprimir. Ele passa a querer fazer vingança com os poderes que ele tem. Né? Então, aí se você for no nível... Eu costumo pensar nesse nível sobre essa essência da máscara. Se você pensar que a máscara se vê como solitária, ela gruda num cara também solitário. Eles têm ali uma... Eles têm uma união de propósitos. Ele tá sozinho e se sentindo mal, solitário e quebrado. E ela tá sozinha e se sentindo mal, solitário e quebrado. E eles se unem na busca desse mesmo propósito. Eles vão nessa direção para esse propósito. Eles vão nessa ida. Então, o contexto deles, o contexto, a estrutura desse texto, ela dentro do jogo, ela é sobre solidão, ela é sobre perda. E quando você entra na lua, quando você entra nesse mundo criado pela Majora, o que está acontecendo? As crianças estão brincando em volta dela, mas não estão brincando com ela. Elas estão brincando entre elas. Então, mais uma vez, a Majora está sozinha. E aí, se você tem todas as máscaras do jogo e você vai entregando as máscaras para os quatro gigantes, cada um dos gigantes parte, levando a quantidade deles de máscaras, vão embora, e você fica sozinho com a Majora. E a hora que você fica sozinho com, vamos dizer assim, o cerne do que habita a máscara, o que, que ele fala para você? Ele fala assim: a gente vai brincar. Né? Em inglês ele fala: eu quero brincar de vilão versus herói. Mas em japonês ele fala: eu quero brincar de onigoku. Onigoku é uma brincadeira específica japonesa. Parece o nosso... Seria uma mistura nossa, pega-pega e esconde-esconde, mas ele tem um outro set de regras. E uma das pessoas, a pessoa que é o pegador, ele chama Oni, demônio. E ele persegue a criança. Então, o Onigoku. E ele fala assim: você é um Onigoku. Nós vamos brincar de Onigoku. E você é o pegador. Eu vou correr. Né? E aqui tá a máscara pra você ser o monstro. Tá aqui a máscara pra você ser vilão. Então, e ele fala: eu vou correr. Eu vou fugir. Eu sou a criança. Eu sou o bonzinho aqui. Em inglês, a tradução pula esse contexto do texto. Ela pula direto pra: você é o monstro, eu sou o herói. E a gente vai lutar? Né? Porque o monstro, o malvado, sempre vence. Então tá aqui a máscara do malvado. Por alguma razão, ao longo dessas centenas de milhares de anos, ou milhões de anos que a máscara existe, ela chegou à conclusão de que ela é o herói da própria história. Seja porque a máscara não tem... Ela talvez tenha a ciência, mas talvez não tenha moral. Né? Seja porque ela é amoral e, portanto, incapaz de entender os efeitos que ela causa no mundo. Seja porque ela é simplesmente maléfica. E nesse caso, ela é incapaz de empatia conosco. Ela não tem qualquer forma de empatia. Portanto, a destruição que ela causa não afeta ela de nenhuma maneira. A máscara vê você, Link, como o vilão. Tá aqui a máscara do vilão. Você vai ser o vilão. Você é o vilão. E quando você vence ela, ela fala: e o vilão venceu, como sempre vence, e agora eu fico sozinha de novo. É profundamente triste o texto sobre aquele elemento que nós falamos que cerca o jogo, solidão. Né? Solidão. E a máscara tá sozinha. Seja o que for que tá ali dentro dela, profundamente
sozinha. Então o que quer Majora? O que ganha Majora ao puxar a Lua? Uma vez eu li uma análise extremamente interessante que o que ganha Majora? Majora empodera o Skull Kid para que o Skull Kid consiga o que ele quer, que são os quatro amigos de volta. Ele puxa a Lua e para impedir a queda da Lua, o Link tem que trazer os quatro amigos dele de volta, os quatro gigantes para segurar a Lua. Tum, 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 tum. E aí os amigos dele estão de volta e ele tá feliz. Então que a Majora, da maneira distorcida e horrível dela, ela é a heroína da história dela. Por quê? Porque a pessoa que a vestiu tinha um sonho, eu quero meus amigos de volta. A Majora, maléfica ou amoral, fala assim, agora, vamos nessa. Esse é o seu desejo? É. Você quer seus amigos de volta? Ok. Para trazer esses amigos de volta, a gente vai fazer a Lua cair. E no processo da Lua cair, os seus amigos vão ter que vir para segurar a Lua. Se eles não aparecerem para segurar a Lua e a Lua bater no chão, problema desse monte de formigas que moram aqui. Dessas bactérias que moram aqui nessa cidade. Isso não é um problema meu, é um problema dessas bactérias que moram aqui. Isso é assim. Mas essas bactérias são nossas, são seres humanos. São gente. Né? Então... Né? As três formas em inglês, elas chamam Majora's Mask, Majora's Incarnation e Majora's Wrath. Né? E Majora's Wrath, segundo o pessoal do... The Cut Room Floor. Né? Ela é Mujura no Majin, né? O demônio... É o demônio de Mujura, né? O demônio de Majora. Né? Ou forma verdadeira de Majora, né? Tobe Mujura, né? Verdadeira Mujura. Verdadeira Majora. Né? Então, em inglês a gente chama de Majora's Wrath, né? A fúria de Majora's. Né? O ódio de Majora, a fúria de Majora. Então... E ela combate com você, ela combate as três formas com você, e ao final dessas três formas, ela perde. E ela tá plenamente satisfeita. A brincadeira terminou. Né? Ela cai, aparentemente, sem poderes, a máscara tá aparentemente sem poderes, ou ela tá temporariamente sem poderes, ou ela tá permanentemente sem poderes. O vendedor feliz pega ela e desaparece, literalmente. Ele sai caminhando e desaparece o mar. Né? Deixando a mensagem que ele vai fazer mais pessoas felizes, mas qual é a da Majora? Em algum momento no passado, se você considerar a história do jogo, ela era utilizada em rituais místicos. Beleza, mas o Skull Kid não fez nada disso. Então, devemos pensar que o Skull Kid, ao desejar fervorosamente, do fundo do seu coração, o retorno de seus amigos, os gigantes, teve seu desejo realizado da forma extremamente torta da Majora. E Link teve a sorte, ou o destino, de estar lá e conseguir trazer os quatro gigantes, acordar os quatro gigantes, para que eles venham no auxílio da cidade de Termina. Né, da terra de Termina. Né? É uma possibilidade. Ou meramente a máscara é monstruosa e ela usou o desejo do Skull Kid como um caminho para causar destruição e morte e terror. É possível também. Mas o que quer? Majora, toda criatura senciente, ela quer alguma coisa? Majora, obviamente, não pode se reproduzir. Majora não consegue copiar a si mesmo, então o que quer a máscara? Ela não tem como ter mais itens mágicos, ou ter mais poder, ou ela é absurdamente poderosa já.
Então o que quer? Majora? Me perturba muito. Eu gosto de pensar nisso que eu coloquei para vocês, de que Majora, de sua forma torta e distópica, tentava entregar o que é o segredo mais absurdo do coração do Skull Kid. Mas se não for isso, eu não faço a mais fímbria ideia do que deseja. O chefão final e uma das mais enigmáticas criaturas que já passaram por A Lenda de Zelda. Valeu, galera. Muito obrigado por estarem conosco em mais um Coisas que Eu Não Entendo aqui no Mini. E eu vejo vocês sempre aqui no Minicast. Esperamos ver vocês para mais alguns desses ao longo do mês das bruxas. Vamos nessa. Tchau, tchau! Gamescare. Desde 2016, cuidando com muito carinho dos seus videogames. Links na descrição.